vocês, gente! E olha só, hoje quem está aqui para comemorar comigo, o que a gente está comemorando? 30k. 30 mil inscritos no canal, hein? Ok? Mas as outras perguntas eu também vou responder, gente. Calma, vai ser em outro vídeo, uma outra oportunidade. A Plastic Blog, que é a Ana, um beijo, meu amor. Ferlinda, quais são os seus sonhos e os planos de vocês para este ano? Quais são os nossos sonhos e planos para este ano? Inglês? Estudar inglês. Inglês. Vocês estão vendo o Snap, né, gente? Eu estou empolgada com inglês. E além de falar inglês, isso é trabalhar. Quero trabalhar também, quero começar a trabalhar em um... Se der certo, eu vou começar esse ano ainda, né, amor? Você tá comemorando aí porque quer, né? Kelly Coelho 02. Com quem seu marido trabalha? É um emprego formal? Se sim, como ele lida com o seu trabalho, desta forma? Acho que pela comemoração, você já viu como é que ele lida, né, amiga? Então, amor, diga com o que você trabalha, como é que é seu, pra não ir lá do seu trabalho. Bom, Kelly, meu emprego é formal, sim. Eu trabalho numa empresa de engenharia. Eu e uma equipe cuida do departamento de TI dessa empresa, que faz todo tipo de suporte e desenvolvimento de software voltado para a gestão da própria empresa. E ele fez o blog também, ele fez tudo do blog, programou, fez layout, tudo. Ele manja desses paranauê. Ah, essa pergunta que foi feita para mim, a Letícia Perobelli, um beijo Letícia, perguntou seu trabalho e se eu poderia explicar um pouco sobre os passos de ter um blog. Como é ter um domínio, hospedagem. Eu acho que essa pergunta, quem vai saber responder melhor é o Vinícius, porque é ele que fez tudo, né? Então, quais são os passos? Ter um domínio, hospedagem? O primeiro passo é você ter um nome em mente e pesquisar. Tem alguns sites que a Fernanda, eu acho, pode colocar no link, uhum, que pode te direcionar a essa pesquisa. Você definindo o nome, faz a pesquisa no site que tem, que você compra esses domínios. Se estiver disponível, você registra. Registrou o domínio, o segundo passo é contratar um serviço de hospedagem. O serviço aí vai ser uma média de uns 15 a 20 reais. E esse custo é para você manter o blog, o servidor do blog mensal. Agora, o domínio, que eu esqueci de falar, é uma taxa que você paga uma vez por ano só. Varia de 30 a 50 reais. A Bru Fernanda perguntou: Fê, qual é a maior qualidade do seu marido e o maior defeito dele e vice-versa? A maior qualidade é que você é linda. Yes! 1000 pontos! Ganhei mais um. Você é guerreira. Você corre atrás, não desiste. Não desiste. Isso é fé, isso é verdade. Entendeu? Não desiste fácil mesmo, não. Tá lá, tá apanhando, tá insistindo. Sou insistente. Entendeu? Seu maior defeito, não tem compromisso. Compromisso que eu falo, não tem horário. Horário com nada, entendeu? Verdade. Se você marcar uma reunião com a Fernanda 2 horas da tarde no sábado, você pode ter certeza que ela vai chegar às 4. Eu tenho, eu nem de rir. 2 horas ela começa a arrumar. Já que eu tô desabafando, vou falar um motivo que eu não gosto de tirar foto e gravar os vídeos com a Fernanda. Simplesmente ela não tem compromisso. É, do nada, assim, a gente tá aqui, ó. Agora é 20 para as 11 da noite. Do nada ela fala, vamos gravar agora. Não, eu falei pra você desse vídeo tem com a desde ontem, amor. Não é desculpa. Não, Fernanda. Não, mas eu acho que a nossa maior dificuldade é o seguinte, é que eu e ele somos extremos em relação a compromisso e horário, extremos. Eu sou o extremo da folga. E ele é o extremo da pontualidade, entendeu? Qual que é o problema? Então, por exemplo, o Vinícius é o tipo de pessoa que, se falar que o casamento começa às 7, ele chega lá às 7. E 7 horas nem o padre não tá lá ainda no casamento. Então, eu já sou do tipo que fala assim, o casamento é 7, eu penso, não, se o casamento é 7, o noivo vai chegar lá às 8, a noiva vai chegar às 9, o casamento vai começar às 10. Aí eu chego lá às 10 horas, entendeu? Então, eu acho que o nosso negócio aí dessa parada é que ele é muito pontual, ele quer ser muito certinho, ele quer chegar na hora certa, ele quer com horário, cumprir os horários, quer ter os compromissos do horário certo, e eu já sou completamente desligada disso, tô nem com a sorte. Largada. É, eu sou largada, isso, a palavra é essa, eu sou largada. E a maior qualidade que eu acho do Vinícius, amor, sua maior qualidade é que ele é uma pessoa bondosa, ele é uma pessoa boa, uma pessoa prestativa,
uma pessoa que é, de certa forma, ele só vê o lado bom das pessoas, só vê as coisas boas das pessoas. É uma pessoa que tem bondade no coração. O Vinícius é uma pessoa muito boa. É a sua melhor qualidade, além de lindo e um gatinho. E fofo. E o maior defeito dele é que ele não fala não pra nada. É um defeito dele, que é, que é uma das outras coisas que a gente desenvolve. Não, gente, não é bem assim, não. É bem assim. Ó, oh, falei dois não. Você pode fazer gato de sapato dele. E isso porque eu sou completamente diferente. Eu sou uma pessoa que eu não gosto de ver as outras pessoas fazendo ninguém de besta. Tanto pode ser qualquer pessoa. Se eu conhecer você hoje e ver alguém querendo te passar a perna, eu vou tomar suas dores. Porque eu acho... Eu não tenho esse negócio, sabe? De deixar as pessoas abusarem das outras. E o Vinícius, ele é muito inocente. Tudo pra ele é sim. Você faz isso sim. Você deita aqui no chão pra me passar sim. Você se joga do décimo andar sim. Tudo pra ele é sim. Ele não fala não pra nada. Então esse é um defeito que eu acho nele. Não, o Fernando tá exagerando. Não é bem assim também. Sim. Não é bem assim, não? Não. Então tá, então não é. Próxima pergunta. A Patrícia Oliveira Anjos perguntou: Fê, você é casada na igreja? Se não, por quê? Um beijo. Pati. Tivemos uma cerimônia religiosa. Foi na casa dos meus avós, onde eu nasci. Foi tudo. Foi lindo. E foi um pastor que celebrou. Então eu acho que. Igreja é aquilo ali. É o... É comunhão, né? Eu estava com as pessoas que a gente ama. Então, enfim. De certa forma, sim. É. E olha, a gente, na verdade, na época, a gente não queria gastar muito. O fato é que a gente não queria gastar, que a gente queria investir no nosso lua de mel, que a gente ia viajar pra fora, e queria investir também no nosso apartamento que a gente ia acabar de comprar. No final das contas, saiu perfeito, como se a gente tivesse imaginado, não seria tão perfeito, né? Cara, não mudaria nada. Não mudaria nada. Foi perfeito nosso casamento, na casa da vozinha. Tudo lindo, maravilhoso, perfeito. Então, foi ótimo do jeito que foi, perfeito. A Thalita Rocha pergunta: Eu gostaria de saber como é morar longe da casa da sua mãe e como foi casar e morar com uma pessoa criada com os costumes totalmente diferentes do seu. Um beijo. Thalita? Thalita, então, eu moro longe da minha mãe desde os 17 anos, que eu já morava sozinha desde os 17 anos. Então, eu não tive dificuldade de casar com o Vinícius e morar com ele e de largar minha mãe, porque eu já morava sozinha também aqui em Goiânia. Então, eu não tive essa dificuldade de largar minha mãe. É, no começo é tudo difícil, né? No começo é difícil, são pessoas diferentes, né? De gênero diferente. Eu acho que, pra mim, a maior dificuldade é porque seu jeito é totalmente diferente do meu. É, diferente. Você é toda desinibida, pra frente. Então... Isso sempre me deixou mais retraído. É, né? Uhum. Então acho que é, assim, é mais o jeito mesmo, né? Sim. O jeito mesmo da pessoa, igual o Vinícius. Mas com o tempo a gente vai aprendendo a lidar, saber os limites de uma pessoa também. É, porque assim, o Vinícius ele é o oposto de mim. Como ele disse, eu sou mais pra frente, mais espontâneo. E ele é mais retraído, ele é mais tímido. Tanto que ele não só aparece nos vídeos, como ele disse, que é porque eu não tenho compromisso. Não é só por isso, não. É porque ele também é tímido, ele é retraído, ele gosta de se resguardar mais do que eu. Eu já não tenho, eu já sou louca. Não, é isso mesmo, vamos gravar e vamos... Então acho que essa, o nosso gênio e o nosso jeito de ser, que foi a nossa maior dificuldade no começo, e é a nossa dificuldade até hoje, né? É a nossa dificuldade até hoje, porque nós vamos fazer 3 anos de casado, então 3 anos ainda tem muito chão pela frente pra gente aprender a lidar com os defeitos e a qualidade um do outro. Um beijo, bem grande pra você, obrigada pela pergunta, gatinha. A Wade Janara perguntou: Como foi o primeiro encontro de vocês? Beijo, um beijo, Wade. Como foi o nosso primeiro encontro? Eu não entendi essa pergunta. Primeiro encontro assim, de primeira vista ou primeira vez que a gente saiu? Não entendi, vamos responder os dois então, né? Qual foi o nosso primeiro encontro? Cara, a primeira vez que eu fui na igreja, eu tocava na época. É. E foi aquele momento que eu lembrei da passagem lá em Gênesis 2:23. Esta sim é ossos dos meus ossos e carne da minha carne. Toca aqui, ganhou 10 pontos agora, 10 vidas. Eu caiu assim. Tu, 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 tu. Primeira vez que eu vi ele, eu podia só dar uma olhada rápida, porque ele era disputado na igreja por todas as meninas de menos. Todos os ministérios, inclusive Fernanda, as minhas amigas. Menos, menos. Primeira, foi numa vigília. Uma vigília que teve uma sexta-feira à noite e o Vinícius chegou assim do nada e a gente já tava na roda orando, não era? Já tava na roda orando. Aí do nada o Vinícius chegou.
a roda pra ele segurar nas mãos. Aí eu olhei assim, falei, que esse rapaz é esse? Esse rapaz eu não conheço e tal. Mas aí logo eu já tive que baixar a bola porque tinha muita fã. Eu marquei o cinema com uma galera da igreja. Tipo assim, a gente tava sentado numa mesa e falei, gente, vamos no cinema assistir tal filme. Todo mundo falou, vamos. No final das contas foi quem pro cinema? Só nós dois. Fernanda desmarcou todo mundo. Ainda acabou que deu certo, né? No final das contas deu certo. Quem te encontrou e tal, e coisa e tal, e tamo aqui, né? A Jujuba perguntou, Fê, não está na hora de ter um baby ou vocês não têm vontade? Um beijo, Ju. Bom, eu tenho vontade, Fernanda que nunca teve, mas... Tô mentindo, perdão. Eu já falei isso em outros vídeos, mas eu vou falar de novo. Eu acho que pra ser mãe tem que ter um preparo psicológico muito grande. Eu acho que tem que ter uma maturidade muito grande. Eu acho que tem que ter uma cabeça de mãe, entendeu? Sabe a cabeça de mãe? Eu tenho 30 anos, com cabeça de 15, gente. Eu sou uma pessoa que não, eu não tenho maturidade ainda pra ser mãe, pra lidar com essa situação de ser mãe, entendeu? É só por isso mesmo, que eu não tenho vontade de ser mãe. Mas eu acho que isso pode ser mudado, né? Por Deus. Só Deus pode mudar isso mesmo. Deus, muda essa situação então. Porque eu por mim, eu falo que eu não tenho vontade de ter filhos. Mas o Vinícius também, ele fala assim, mas ele também não tem tanta vontade de ter filhos assim. Nesse desespero todo, nossa, eu morro vontade de ter filhos. Não, acho que tudo tem que ser planejado. É, verdade. Não é assim, vou ter um filho... E pá! Daqui 9 meses nasceu, não, não é assim. A pergunta da Rosana Medeiros, ela perguntou o seguinte. Fê, o que o Vinícius acha de você colecionar melissas? É que os homens não entendem muito, né? É, amiga, eles não entendem esse negócio da coleção, eles não entendem, entendeu? Eu queria aproveitar a oportunidade pra dizer que adoro vocês, um beijo, nós também adoramos você, lindona. O que você acha de eu colecionar? Você entendeu que a pergunta é colecionar. Não, não é comprar, é colecionar. Cara, no começo... Eu achava chato. Eu achava que era coisa de adolescente, de criança. Mas depois eu fui vendo o apego, o amor em si. Eu pegava muito mais um pé antes por ela gastar muito. Hoje não. Hoje pra mim é tranquilo. Entendeu? Mas incomoda, às vezes incomoda, porque entra no quarto, cheiro de chiclete, entendeu? Delicioso. Aquela coisa infantil demais. Delicioso o cheiro de chiclete, amor. Como assim? A Larissa Costa perguntou, qual lugar que vocês passaram a lua de mel e o país que vocês sonham em conhecer juntos? E ela perguntou, se vocês pudessem voltar um dia e reviver um momento, qual seria? Um beijo. Larissa, minha linda, coraçãozinho pra você, love you. Na Argentina, em Buenos Aires, foi top. Top. E tudo de bom, friozinho, né, amor? Foi massa. Ai, friozinho, saudade que é friozinho, cidade linda, maravilhosa, tudo maravilhoso, tudo é lindo lá. E o local que temos vontade de conhecer juntos é... Estados Unidos. Queremos muito conhecer Estados Unidos, gente. Passear nos Estados Unidos, conhecer Califórnia. O Vinícius tem vontade de conhecer Califórnia, né? Sim. E tem muita vontade de conhecer Califórnia por causa dos surfistas, não é, amor? Também por causa dos surfistas. Mas a gente tem muita vontade de conhecer os Estados Unidos, gente. Niele T-shirt, beijo. Nós já falamos sobre os filhos. A Natália KM perguntou, Vinícius, a Fernanda cozinha bem? Sim. O que eu gosto de comer, ela cozinha muito bem. É verdade. Eu sou muito chato pra comer. Verdade. Arroz e bife. Sim. Arroz, bife, batata frita. Só, mais nada. Não adianta fazer mais nada que não vai agradar ele. Arroz, bife, batata frita. Se quiser fazer arroz, bife, batata frita a semana inteira, ele fica feliz. Então nesse nível eu cozinho bem. Então pra nível de arroz, bife, batata frita, eu tô ótimo. A Gerard perguntou, o que você achou do Vinícius quando viu ele pela primeira vez? Eu achei ele um gatinho. Falei, esse rapaz é um gato. Ele é lindo. Sim. Gente, você não ouvia a cor da voz do Vinícius pra nada. Muito tímido, muito na dele, muito retraído, assim, muito tímido. Como ele é agora, neste momento aqui que vocês estão vendo. A Mary Deb Rafa Caldas perguntou, vocês pensam em sair de Goiânia? Manda beijo. Um beijo bem grande pra você. Sim, nós pensamos em sair de Goiânia. Na verdade, é... Meta, foco. É isso que eu ia falar. É uma meta, não é que a gente pensa, não. É uma meta de vida sair de Goiânia, pra ir pra outro lugar... A gente tem os nossos pensamentozinhos já, mas nós temos sim o objetivo de sair de Goiânia. Andréia Cabral
Andréia Cabral Santos perguntou: gostaria de fazer uma pergunta para o seu vídeo. O que o seu marido acha sobre você gostar de comprar Melissa? Ele te apoia? Beijos. Fale mais sobre isso. O que você acha, assim, de eu comprar Melissas? Cara, eu não incomodo comprar. Eu acho que não pode ter exagero na compra. Sei lá, comprar uma um mês, próximo mês comprar outra. Legal, tudo bem. É, ele me apoia, ele me apoia, ele me dá a Melissa de presente. Posso comprar uma Melissa agora? Hoje é dia 25, não. Então é isso, galerinha. Essas foram as perguntas que fizeram para nós. Eu espero que vocês tenham gostado mais de conhecer nossa vida como casal, né? Sim. E a pergunta que não quer calar é a seguinte, agora nesse vídeo, nesse momento, a essa hora, às 23h03 do dia 25, quanto você vai gravar outro vídeo aqui pra esse canal, Vinícius, com a gente? Vamos deixar um dia marcado aqui, que aí eu vou fazer um compromisso, faz um compromisso com o povo, que aí o povo te cobra, né? Só eu cobro. Nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, 2017. Ah, e eu gostei da pergunta lá, que envolve sobre o blog e tal. Quiser mandar, pode mandar. Deixe comentários aqui embaixo, aqui no vídeo. Qualquer dúvida que você tem sobre mundo de blogs, como entrar, como começar um blog, hospedagem, domínio, né, amor? Sobre parte dessas coisas que envolvem técnicas. Tudo isso ele entende, tudo isso ele faz. Então ele pode ajudar muito mais vocês do que eu na questão dessa parte. Beijão pra vocês. Muito obrigado por vocês estarem aqui neste cantinho que nós somos agora 30 mil. Yes! Bate aqui. Somos 30 mil. Até a próxima. Muito obrigada por tudo. Tchau, tchau. Tchau, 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 tchau. Fala tchau, pessoal. Falou, galera. Falou, galera. Falou, galera. Muito obrigada. Gostei daquela pergunta lá do negócio do blog e tal. Tamo junto. E é isso aí, parça. Tá deitando. Tô deitando em inglês.